E aí galera, Pedro aqui para mais uma gameplay de Warframe. Dessa vez trazendo a explicação sobre as habilidades e ampliações da Cora. Eu simplesmente da outra vez só mostrei o vídeo da build. Nesse agora vamos explanar o maravilhoso mundo da Tia dos Gatos. A Cora é estuprante, não tem outra coisa. Depois agora que chegou as ampliações dela, a última ampliação ela ficou Jesus. É, nossa senhora. Ela fazia café, agora tá lavando roupa. Lava até cueca, mano. O negócio tá brabo, moço. E vamos lá. Essa é a minha corilda. Essa é a minha carilha. Estou com dois gatos. Porque é a tia dos gatos, né? Vamos ver aqui o que vai fazer. Coça. Certo, certo. Primeira habilidade dela, o Clau. Vamos botar aqui o Warframe com um inimigo qualquer. Vou botar level 50 aqui. Acho que ela dá conta até de level 80. Vou botar 80. Não. Essa é a build que eu estou usando. Simular. Pausar. Eu posso botar até a minha atividade. Certo. Habilidade. O Whip Clown. Aqui. Caramba. Deixa eu olhar. Aqui. Habilidade Whip Wild Claw. Ele dá um chicote aí. Dá um chicote aí, certo? É um dano básico, que é muito útil. E ele tem sinergia com outras habilidades da Cora. Vou mostrar pra vocês como é feito. Pode parecer fraco? É, mas é uma das poucas habilidades que crita. Derruba o alvo, tá vendo? Isso é muito interessante em PVPs, eles. Agora vou mostrar pra vocês a ampliação dele. Botei inimigo forte demais, minha build não tá pra dano. Minha build tá pra farm, como eu vou explicar daqui a pouco. Certo, certo, vamos lá botar a habilidade. Aproveita e já dá uma olhada na build que eu tô usando. É um pouco diferente daquela que eu postei. Ampliei pra poder segurar as novas ampliações. Coloquei um brawl para aumentar a vida, resistência, deixar ela toda positivia. Toda positivias. Agora a boneca maldita, moço. Maldita. Acumulei o Wipe Cloud. O que que esse treco faz, certo? Ela vai dar aumentar em 35% cumulativos, certo? Ela estaca. Isso, ela aumenta por dano durante 10 segundos. Ela vai aumentar o dano do chicote à medida que bate em 3 inimigos. Se eu acertar 3 inimigas simultaneamente, hein? Deixa eu botar aqui. Tira esse ponto aí. Ah, não. Cadê? Sai daqui, demônio. Deixa eu botar aqui 3 Rev Gunners. Vou botar 8, que é o tempo. Quanto que cabe lá? Baixar. Como não é um frame ofensivo, vou deixar 50 aqui de novo. No céu molar. Vou catar aqui um bocadinho de energia, moço. Jet. Então, seguinte. Se eu bater só em um. Bateu em todo mundo já. Tá acumulando, vai só. Tá acumulando. Lá em cima, subindo. E o chicote travando. Já pego mesmo. Nossa senhora. Tá vendo? O negócio é pra porra. Se tiver com vida cheia, ela despedaça as inimigas, mais 280% e vai caindo. Tá vendo lá em cima? Caindo. Tchau, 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 tchau. E diferente das outras habilidades, essa é uma habilidade que ela grita, como vocês verão. Vou botar aqui 165 para ver até quando ela começa a matar esses bichos com essa habilidade. Botine. Vamos ver aqui. Eu tenho que gastar uma pampa de energia. Ó. Ixi, calou. Aumenta. 350. Habilidade. Aumentamos 5k de vida. Nossa senhora. Super peça bobo. Vai danar. E acabou a energia. Mas vocês viram que matou boa parte com a habilidade 1zinha gravada. Uma excelente ampliação para quem fazer Cora combate.
Como eu posso explicar? E ainda o que, Josh? Os inimigos marcados, o Venari ataca esses inimigos. Certo? Próxima ampliação. Próxima ampliação não tem ampliação do Insave. Insave? Aqui. Habilidades. Winsary. Winsary ainda não tem ampliação. Basicamente, se vier, vai ser alguma desgraceira, porque essa habilidade é a habilidade que paralisa boss. Você vai ver que a maioria dos boss, tem algumas exceções, não leva status, ele fica paralisado ao ser usado essa habilidade. E essa habilidade, vou lá mostrar pra vocês. Os inimigos estão lá separados. Olha que roubo. O inimigo tá bem aqui, separado. Tá vendo? Eu vou usar a habilidade em série. Opa, ele vai puxar todos pro campo e o chicote estala naquele campo. E todas ficam paralisadas. Todas as inimigas. Vai pro inferno. Vai, gente. Vai pro inferno. Ih, cara. Isso daí dá um sustento. Jesus. Lembrando também que as habilidades eu posso pegar. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo, então? Vou botar mais inimigas. O problema é que as inimigas não vão se juntar. Em todo caso, a explicação é a seguinte: se você juntar os inimigos, toda vez que você der um chicote, o Incervo vai aplicar de novo. Então é um controle de grupo absurdo. Se você jogar, antes de acabar, vou mostrar. É um jeito de mostrar mais fácil. Mostra cadê? Botar o Revigunners. Por que eu boto o Revigunners? Porque ele é inimigo padrão. Ele tem como se fosse todos os inimigos do jogo, eles são mais ou menos parecidos com essa Chuchuca. Vou jogar em server. Não juntou ali porque é muito longe. Ó, você tá vendo? 22 segundos. E o inimigo que tá amarrado, o Venari vai arrancar o bumbum dele. Ó. Todo mundo que tá amarrado. 11 segundos. 10, 9, 7, Botini, 5. Vou jogar de novo. Aplicou o efeito de novo. O efeito de puxar, não o rebuff, entende? Se eu atingir o cara e tiver outros inimigos próximos, eu dou uma chicotada. O que é que vai acontecer? Os novos inimigos que não tinham se agarrados vão ser puxados para a própria corrente. Isso garante la sobrevivência de la boneca. Esse é o insert, certo? A próxima habilidade é o Tinhoso do Venário. Pra falar sobre Venari, tem que mostrar a build que eu estou usando atualmente dessa tchutchuquinha. Eu acho que é um macho, pode ser uma fêmea, não sei. Pra mim é uma menina. Venari, pá. Minha build, Hunter Synergy. Isso aqui eu vou dar, vai me dar 30% da, se eu usar uma arma. Ó, por exemplo, nesse caso. Nesse momento o Venari tá com chance crítica 119. Se eu usar uma arma com mais chance crítica, o Venari vai subir pra 125. O elo crítico, ele faz com que o Venari ganhe o bônus da minha arma primária. Quanto mais crítico, mais treta pro Venari. Certo? Aprimorar. Aí vem o grande problema dos gatos e dos cachorros. São que a maioria dos mods deles são ranking 10. Eu boto Link Armor, porque a Cora, eu não uso escudo pra ela, então isso aqui garante um pouco mais de resistência pro Venari. Link Health, como eu estou usando aquele combo da combo do Umbral, eu fico com bastante vida. A vida dele vai lá pra cabeça. O multiplicador de saúde vai pra 2.55 e é perfeito. Aí uso o Prime Man Instinct, que é pra dar aquela olhadinha, aquela olhadinha varuda, né? Aí uso o Mol pra dar mais dano, e o Bite, que é pra dar mais dano ainda, hein, Bite? Olha, se esse negócio tivesse pro frame, mano do céu! 330 de chance crítica dos... Aí eu uso os mods de cavate, certo? Esse aqui de companheiro, pra puxar os hits. Recomendo vocês não usarem isso aqui quando vocês levarem ela pro Index. Porque o rino pegador ou alguma coisa pegadora vai ficar pra trás. Porque esse negócio
faz com que os créditos, os pontos venham, sejam sugados para Cora. Você fica sem energia muito rápido. Fica a dica. Swipe. Quando ela ataca, quando ele atinge, ele ataca, ele luta com os inimigos, ele acerta os 4 inimigos no alcance de 2 metros. Ele dá um AOEzinho, é muito bruto, muito selvagem. Sharpened Crow. Essa aqui é a habilidade que eu gosto mais de usar. Se eu usar o 2, a Kibernari aplica isso aqui com muita constância. Ela arranca a armadura do inimigo muito fácil, ele causa um dano muito bruto. E o Pounce. Se eu jogar o 2, ela vai pular no alvo e o inimigo vai ficar paralisado. Posso usar outras habilidades? Posso. Tem Technicient, não vai fazer muita diferença. Poderia até usar isso aqui, no caso, no lugar do Pounce. Por quê? A habilidade de curar dela é muito útil. Eu vou mostrar para vocês a habilidade prática da Venari. Eu não vou mostrar a compilação ainda. Certo. Vou liberar, vou matar todas. Porque a Venari é um pouquinho selvagem. Vou matar todas. Limpar, matar. Vou deixar só uma para vocês entenderem a primeira habilidade da Venari. Venari First Ability. Energize. E minha habilidade da bandida. A Venari, você seta o alvo e você clica na Venari. Ela tá ali, são três habilidades, eu vou trocar, alternar entre elas. Essa alteração faz uma mudança física. Os espinhos da Cora mudam. Forma tanque, fica arredondadinho. Forma cura, fica, viram folhas. Fora ataque, viram adagas. No modo de ataque, a habilidade 3 dela, você manda a Venari atacar. A Venari marca um alvo e ela vai voar no zóio da doida. Enquanto estiver marcado, como a habilidade vocês viram lá, ele vai lá, aqui, dano de corte. Vai, Venari, quebra ela. Vocês estão vendo que esse inimigo 965. Venari tá comendo os bumbuns. Se eu der um insert mais forte ainda, a Venari vai atacar. Vai, desgraça. Eita, nós. Bem, vocês entenderam o que essa habilidade faz. Agora a segunda habilidade vai exigir que eu leve dano, que é o Guard Point. O Guard Point, deixa aqui, vou te mostrar pra vocês aqui de novo. Ele vem com uma habilidade Guard Point. Cara, o Guard Point é simplesmente o binário vira o Buddy Guard. Tá? É, vou tirar aqui, vou baixar pra evitar a morte. E vou mostrar pra vocês. Não é muito utilizado, mas é bem legal. A Venari dá um buff, um buffzinho, baby, que faz com que você fique protegido, porque a Venari passa a atacar os seus, os seus, como é que é o nome? Desgraça. As pessoas que te atacam. Vou botar aqui, vou liberar aí, ó, os seus agressores. Libera aqui, ó, estou em guard mod. Pedi pra ela, vai me atacar. Bora, Venari, acorda. Tá vendo? Os inimigos me atacaram, mesmo longe a Venari já foi neles, já foi me salvar. Eu posso pedir pra ela defender um alvo, entende? Isso é muito útil para defender cápsula, muito útil para defender aliados mais fracos, muito útil para defender. Mas não é uma habilidade tão usada assim, porque sinceramente é melhor as outras habilidades dela que eu vou já mostrar. Próxima habilidade da Venari: o curar. Não dá pra de tudo, ela vai lamber suas feridas, baby. Ela vai lamber suas feridinhas. Ela vai te atacar, ó. Aí pra você setar em você mesmo, você mira no nada. Vai aparecer um símbolo em sua cabeça, aí a Venari vai vir, ó. Vai ficar te protegendo. Enquanto isso, meu outro gato tá lá, quebrando tudo. A taxa de cura é muito elevada. Ó, tá aí, ó. Curando. Você ganha um suporte. Enquanto isso, o outro gato tá quebrando tudo. Quer dizer, era pra tá. Vai, Ludmilla. Não, não mate o Ludmilla, maldito.
Morre, tchau. Pois é, essa habilidade, com essa habilidade, é uma das poucas habilidades, que é habilidade, muita habilidade, que cura alvos. Se por exemplo, a sua cápsula tá quebrando, você joga isso no, na minha cápsula. Seu aliado tá morrendo. É. Imposto. Aí vem a ampliação disso. Além de tudo, todas essas habilidades, a Venari tem uma ampliação que é muito boa. Venari Bodyguard. Venari Bodyguard, o que que acontece? Em vez de você morrer, quem morre no seu lugar é a Venari, certo? Ela vai nascer em 150 segundos, 2 minutos e 30, 2 minutos e meio. Quando você mata inimigos, cada vez que você mata inimigos, esse tempo cai em 4 segundos. Vamos aumentar a quantidade de periculosidade do local. Deixa eu aqui botar inimigos 50, botar inimigos 80. Vou botar 70 aqui, para ser mais rápido. Todas as inimigas. Todas as inimigas. Viu? Vou esperar me matar e aí eu vou pra cima deles. Me mata aí. Tá, a Venari morreu. Agora tem que ir lá, tá imortal, tá vendo? Por isso que eu vou matando. O tempo de ressurreição da Venari lá embaixo, 110. Viu? Limpou, voltou mais. Então isso é muito útil pra arbitragem. Caramba, que desgraça. Ai, ai, ai. Trinta e cinco. Vou botar mais inimigas. Vamos lá. 28. 18. Encheu. Chamei Venari de novo. E lá vem ela. Tá ali ela de novo. Aí eu posso morrer outra vez, ó. Tá liberado, eu morri outra vez, vamos. Morri, vendo, não pode morrer, ó. Bodyguard ativado. Agora 150. Ui, ui, ui. E assim vocês viram como funciona o Vip Cloud. Quer dizer, Whip Cloud não, Bodyguard, né? Vamos pausar de novo esses balbocas, estão muito agressivos. Chamei o resto que tava faltando. Não tem mod de arma secundária. Agora vamos mostrar a quarta e belíssima habilidade dela. A quarta habilidade é o Strangling Tom. Tom, Tom, Tom. É basicamente uma teia que ela conjura. E dentro dessa teia, ela tem um raio de 11 metros. E ela coleta fora os 11 metros a 20 metros, 23 metros de distância. Vou mostrar como é divertida essa habilidade. Ó, estou aqui, bem distante das inimigas. Inimigas, eu vou jogar aqui. Spider-Man. Forever the Spider-Man. Essa habilidade, além de causar um dano significativo, os inimigos level 80, basicamente no final, eles paralisam os inimigos durante 35 segundos. E o melhor de tudo, eu posso lançar duas. Ó, que delícia! E outra coisa, vamos agora mostrar a ampliação dela, tá vendo? Essa era a ampliação dessa desgraveira, moço. A ampliação da habilidade da Kara é o Pilfering Strangling Bomb. Pilfering Strangling Bomb. Que faz com que a Kara simplesmente vire uma farmer, igual Necros e igual Hydroid. Sendo que nenhum dos dois tem habilidades defensivas. Você imagina o que está acontecendo.
Vou baixar o nível, que treco. Antes. Cadê? Chunin. Aqui. Vou baixar pra 50 só pra vocês irem matando mais rápido. Vou deixar 70? Não, vou deixar 50 pra vocês irem matando mais rápido. Vou jogar aqui pra sair esse povo pra cá. Não trai o sol. Bem. Agora você usa o Strangledon, que sem energia não dá, né? Moço! Vou usar aqui um alto mesmo, que vai dar um efeito. Não vou usar no chão. Usou. Os inimigos que morrem quando estão assim paralisados, eles dropam 64% mais de itens. Viu? Pode ser, não importa. Eu posso atirar minhas armas. Arma que vai dar o mesmo treta, tá vendo? Tá, não. Tá vendo? Isso é bem. Mano, o bagulho é triloco, velho. Isso aqui não vai. Vou falar, vocês viram aqui que ó, uma caída muito hard. Ó, vou matar aqui. Pouca chance, cai um itemzinho, cai outro item. Mas não caiu ele. Se eu bofar, se eu usar a habilidade, o negócio vai virar, vai virar o cabeção, que tá ligado. E ainda tem um bônus, gente. Eu posso usar o chicote na própria corrente. Fazendo isso, o dano, ó, tá vendo? E se espalha, cara. É muito roubado. Cara, você pega, faz a treta, é o seguinte, eu diminuo um pouco, se eu for fazer farm, você pode fazer um pequeno combo, eu uso ela com o máximo o alcance, mas você pode tirar um pouco de alcance, tirar muito alcance, eu não quero perder o alcance, cara, deixa eu ver aqui, eita nós, só 7, 7 não vai permitir que eu use Whip Clown, então vai minha Paula. Mas em todo caso, você usaria o Whip Clown, uma build híbrida, e faria com que você, bebê, causasse muito danos, muito danos nas inimigas. Entendem? Entendem? Vou voltar aqui pro meu MMM. Cadê? Nossa, eu tô aí, gente. Sobrou dois. Uai, ó, que eu botei um pequeno, né? Porque eu preciso da minha duração. Eu posso mostrar pra vocês aqui, ó. Pra explodir os inimigos mais rápido, eu posso tirar um pouco de dano. Mas aí não vai causar tanto dano. A habilidade do estrangulador, que vai ficar dependendo somente da corda do chicote. Eu acho, essa aqui é a build que eu uso, que ficou mais bem balanceada. E é isso, gente. Essa é as ampliações da Cora e o combo que eu tô usando com ela, que segura tudo. Meu Deus, é pouco roubar. Então, eu acho que é só isso, moço. Espero que vocês tenham gostado até agora. Muito obrigado pelos feedbacks. Realmente, eu não estou sendo demagogo. Está sendo muito legal o crescimento. E estamos crescendo junto. E estamos chegando aí. Eu tenho que falar coisas especiais para os próximos marcos, né? O pessoal está pedindo. Tem algumas pessoas que estão pedindo para fazer live. Jogatina com os amiguinhos babócaras. E eu vou fazer, vou atender essa desgraceira. Em todo caso, é muito obrigado novamente. Peneira se despede. E até